Espírito Evolução apresenta. Mais um projeto avassalador. F250 Glamurosa. A Evolução. Conheça o nosso novo arsenal. Alto-falantes JBL Selene. F250 Glamurosa. A Evolução. Pissarra, Pará. Para todo o Brasil. Contato 94 99138 5966. F250 Glamurosa. A Evolução. By Alex Costa. Agora, Sabuga, meu rei. Sabuga, meu rei. F250 Glamurosa. A Evolução. Pissarra, Pará. Para todo o Brasil. Mixagem e produção DJ César, o melhor DJ do mundo. Segundo sua própria mãe.